E esse frame aqui, então, que o Dezica até repostou lá no negócio lá, mano? Eu não reparei esse frame, não, na hora que eu vi, hein, mano? Eu não tinha visto esse frame. Que isso? Eu Fala, tô mó Maqui. gostosinha, Lança mano. um chá aqui Olha lá. nosso quando. Pô, Faco, pior que Shaco é mó. Shaco é mó ruim, mano, né não, velho? Pô, eu sei achar Shaco o pior boneco do jogo, velho. Será que eu vou de Graze de novo? Vou pegar a Fiddle, viu, galera? Monochampion. Graves tá bom depois do buff? Gostei, mano. Eu joguei só uma com ele por enquanto, né? E eu fiz a build crítico, né, mano? Não fiquei full build, mas deu pra sentir que tá bom. Se o Marquinhos me mandar um salve, eu dou o cu pro chat todo. Um salve pro gordo X ruim demais 2. Olha lá. FQ, né? Sou o primeiro. Olha como é que vai os caras. O cara quer nem pegar a fila, mano. Tem um Ezinha contra, galera? Quem que é o Ezinha? Ah, tá. Aqui a Ashe, né? Peraí, o Ezinha é no meu time, pô. Sabe que o Ezinha quer Discord, mano? Deixa eu só ver o smite que eu vou fazer aqui. Vou dar um ping nele aqui, ó, velho. Só dois ping nele. Bom, se ele quiser ir Discord, ele vem. Não vamos pressionar também, não, menino, né? Tô na sala ali já. Ixi, será que eu tomei invade? Tô vivo? Pera aí. Exa Bandido tá offline? Ixi, ele tá jogando off? Meu, o Ezinha tá jogando offline, mano. Tá tryhard então, né? God, velho. God. Aí eu boto fé. Tá treinando tryhard? É isso, né? Caralho, brabo, hein, mano. Bom, vamos lá, mano. Acho que eu faço três campos gank aqui, talvez, velho. Ó, o bot deles não ardou ainda, né? Tá com cara, hein, mano. Tô vendo ali, tô só sentindo o movimento. Talvez aquele pai que wardou aqui e foi pegar a trinket vermelha, né, mano? Mas eu acho que a ward dele tá perto de acabar, se pá. Ixi, o top já morreu, mano. Porque, pô. É um peido nós tomar um processo. Morreu. Esse aqui morreu e não sabe. Oxi, o cara ficou parado aqui, velho. Olha que danado, parou o auto-ataquezinho pra dar. Pera aí que eu preciso pensar, galera. Calma, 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 calma. Ó, Lux, você me ajuda, Lux? Se o Viego foi esperto, ele tá aqui me esperando. Um, dois, três, e desviei. Tô com medo. Que isso, mano? Meu top morreu duas vezes já, velho. Putz, tá ruim lá no bot, mano. Eu preciso voltar lá, velho. Só que eu tô topside, velho. Nice, bot lane. É sobre isso, mano. Ainda saíram vivo, velho. Só o gank motivacional, né, mano? Põe a cara na lane e o cara sola. É sério que vocês vão matar todo mundo, velho? É, o Ezinha tá focado mesmo, hein, velho. Tá fácil jogar LOL assim mesmo, mano? Ou será que é porque eu fiquei uns dias off? Aí você dá uma resetada na fila, no mental, no LOL. É over isso aqui, tá, galera? Provavelmente eu vou morrer, velho. Mas se eu conseguir smitar e sair correndo, eu tô feliz. Salve, Marquinhos. Quando vai Salve. lançar um Zilean aí em minha homenagem? Merda, se ele cancelou. Pera aí, aqui um segundo, paizão. Rapidinho. Nice, mano. Caralho, Akali, brabo, mano. Achei que você tava fracão no bagulho. Você tá mó da hora, velho. Deixa eu só dar um ping aqui pra galera ficar ciente do que eu vou fazer. Ó. Mano, vai dar merda isso aqui, velho. Ele morre, esse Spike morre, ele morre, ele morre. Será que tem um ward onde eu tô, tá ligado? Qual a chance, hein, mano? Qual a chance daquele Spike ter wardado aqui? Aliás, ele não tem trinket. Tá, ele não wardou esse pá, velho. Jogando e pensando, galera. Jogando e pensando, mano. Jogando e pensando. Só dos caras saberem que eu tô nível 6 e eu não apertar R, eles ficam com medo, tá ligado? Eu posso aparecer em qualquer momento, em qualquer lugar, velho. Os caras sabem jogar, né, mano? É foda. Ó. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Ah, mano, eu apertei R fora do mato, mano.
Matou, pelo menos. Não, e o Zé Felipe, né, galera? Pô, fiquei um dia off, assim, mas aconteceu trocentas coisas, né? Mano, desse jeito não, Akali. Desse jeito não, bebê. Desse jeito não. Assim não, né? Ele tá a mesma coisa, na minha opinião, né? Bota Fra fora um... É isso, Doug. Manda o Pix depois. Que isso, galera. O cara vem na minha live, manda um donate, manda uma mamada e ainda cobra o Pix? Escamado, fião. Mamou de graça, né? Safado, quer Pix ainda, mano. Que cara folgado, né, Nivini? Esse é o editor do TikTok, viu, galera? Rapaz, falar pra você que esse vídeo tá só o suquinho. Se o Cede chegou até aqui, comenta aí embaixo. Suco. Vale pelo donate aí, fião. Não, Viegão, você não vai arrumar nada, não. É. Não vai arrumar nada, Viegão. Tô aqui só pra proteger o Ezinha. Pera aí. Tá bom, um cleanse e uma aqui, ó. Nossa, flechei. Cadê esse cara, mano? Pô, mano, jogar com um time bom que tá na mesma página é outra fita, né, velho? É outra parada, mano. O LoL muda, velho. Fica até mais fácil, né, velho? Parece, galera, que o LoL 2 chegou, é isso, mano? Então esse é o LoL 2. Pensei em flashar nele ali, mas melhor não. Quando ele usar o Q, eu dou Sinus. Não foi no mesmo time, mas tá bom. Dá F que eu escorrego o Prime. Aqui, ó, o F. Aqui, ó, F. Aí, ó. Fica à vontade, viu, Peach? Esse é o melhor momento aí, aquele momento que só você sabe, né? Ai, meu Deus, o Viego vai roubar, velho. Porque eu gastei... Ah, mano! Não, pelo amor de Deus, se o menino escamar aí, eu não vou entender legal não, Vieno. Ah, mano, olha a brincadeira, mano. Que isso, é o cara escamou ainda, não foi, velho? Ele é o Viego? Sempre foi seu, você sabe, disse. Pô, que merda, hein, mano. Bom, era um dragão de vento, né, galera? O lado positivo é que nós estaca 3 dragão de montanha. Imagina estacar 3 dragão de montanha, né, mano? Qual que é a porcentagem que o dragão de montanha dá mesmo, mano? Não quer falar, né, mano? Alguém sabe a porcentagem, mano? Será que é... É 6 ou 8, né? Pô, esse aqui ia levar a mid, mano. Eu queria fazer arauto, velho. Acho que o mid já cai. Os caras deu roam, né? Pega o arauto, tá com o top. Acho que é isso, velho. O cara escamou, mas também aqui pra cobrir. Humilde. I wonder if you what you want. Fica de olho aqui agora, lá. Já tava spamando W, mano. Imaginando esse corno. Coitado do Pyke, né, mano? Como é que o cara joga, velho? Só não joga, né? Aí, bate pra cabecear mais uma. Aí, ó. Caralho, vai levar até 3 sem mais nem menos. Pode ser tiro dito, mas eu não. Aqui, Hawkins e Flower. Queria dar base com item, mano. E o dragão vai nascer 50 sec. Bom, vou usar o mercado do futuro. Peguei pra isso, né? Dragão 40 sec. Olha que partida clean, hein, mano? Tô pegando todos os objetivos, mano. Gastei flash pra matar esse Pyke, mano. Ah, garantimos o terceiro dragão. Terceiro não, segundo, né? Falar que valeu a pena. Você tem que se livrar dessa macumba do LoL? Mano, mas o pior é que eu ainda gosto de jogar LoLzinho, galera. Não é ruim eu tá jogando LoL. Ah, pá. Eu gosto do jogo ainda, mano. Será que isso é uma loucura, velho? Será que eu sou viciado em LoL, velho? Você, galera, você do chat, você é viciado em LoL, mano. Bom, fiquei 4 dias sem jogar aí, mano. Com o Verisk e o Yodinha, velho. E tipo assim, não é um bagulho que... Ah... Pera aí, calma que vai dar merda. Coitado desse Pyke, velho. Não consegue jogar, velho. Sim, não, não, não. Eu sou viciado. Surto coletivo.
Viciado só em mulher. Usuário de LOL. Olha lá. Don't you want... Eita, pô. Ontem eu tive um date e tava ensinando um menino como joga. E aí, inimiga? Eu gosto de ser humilhado só na cama. Sou viciado em conteúdo da Riot, isso sim. Papo reto, né, mano? Vou parar pra ver. Segunda do dia, segunda win, hein, mano? Bom dia, Marcos.